a família. Texto de Luigi. É, por vezes é muito, muito difícil conviver com a família de sangue. Preferimos a família mental, aquela constituída por amigos que parecem muito parecidos ou complementares a nós, de algum jeito que, por vezes, dura uma vida inteira. É uma consonância de energias, de pensamentos, mas como em tudo, é necessário que haja entendimento das necessidades de nossas vidas. E essas necessidades passam necessariamente pelas contrariedades. Exatamente o que muitos buscam afastar, afastando-se de seus familiares. Todas as situações que vivemos em família são próprias para o nosso desenvolvimento. Tanto é que, invariavelmente, os filhos saem a seus pais. E se não tiverem resolvido situações que os afastaram, agem exatamente como eles. Nada avança sem atrito. Nada se constrói sem esforço. Nada se aprende sem a compreensão e a vivência. Tudo o que negamos nos controla. E tudo o que aceitamos e enfrentamos nos reforça. Se você gostou, ajude-nos a divulgar esse trabalho, curtindo-o e compartilhando-o em suas redes.